Tá? E também em 2 Timóteo 3, Paulo adverte a Timóteo que nos tempos finais, que nós estamos já nos tempos finais, ele diz assim: nos últimos dias sobrevirão tempos terríveis. Os homens amarão a si mesmos. Quer dizer, amar a si, irmãos, não edifica. Serão ainda mais gananciosos. Nós vimos há pouco sobre a ganância, mas agora, nos tempos finais, serão ainda mais gananciosos. Serão arrogantes. Serão presunçosos. Serão blasfemos, desrespeitosos aos pais, ingratos. Irmãos, a ingratidão está já correndo a solta aqui, né? Na nossa geração. Ímpios, sem amor, sem afeição. Não parece nem homem mais, né? Incapazes de perdoar. Caluniadores, sem domínio próprio. Cruéis, inimigos do bem, traidores, inconsequentes. A inconsequência, irmãos, está também correndo solta aqui, né? Todo mundo faz as coisas, não quer saber, não querem saber, eles não querem saber qual é o resultado, né? O prejuízo que dá para a sociedade e leva para os outros. Inconsequentes, orgulhosos, mas amigos dos prazeres do que amigos de Deus. Prefiro, né, eu ser feliz, eu prefiro eu ter prazer do que me preocupar com Deus, com as coisas de Deus. Com aparência de piedade, além de tudo isso, irmãos, ainda tem aparência de piedade. Todavia, negando o seu real poder. Tá? Irmãos, qual é a solução? Mateus 16, voltando para Mateus 16, qual é a solução? Se nós não temos como edificar a igreja. No velho homem, na natureza terrena, nós temos tudo para destruir a edificação. Não temos como edificar, né? Versículo de 21 a 23. Desde esse tempo começou Jesus Cristo a mostrar aos seus discípulos que lhe era necessário seguir para Jerusalém e sofrer muitas coisas dos anciãos, dos principais sacerdotes e dos escribas, e ser morto e ressuscitado no terceiro dia. E Pedro, chamando-o à parte, começou a reprová-lo, dizendo: tem compaixão de si, Senhor, isso de modo algum te acontecerá. Mas Jesus, voltando-se, disse a Pedro: arreda, Satanás, tu és para mim pedra de tropeço, porque não cogitas das coisas de Deus, e sim das dos homens. Irmãos, a única solução para esse problema do velho homem, para esse problema que nós herdamos na queda do homem, a natureza terrena, não temos nenhuma virtude capaz de ajudar ou favorecer a edificação da igreja. Então, irmãos, só nos resta uma única coisa: é a cruz. A cruz e a morte, né? A cruz é a solução para a natureza do pecado. Nós temos que morrer para esse mundo, morrer para essa natureza terrena. Então, a cruz não somente solucionou os problemas com os pecados cometidos, mas também a cruz trata com a natureza satânica injetada na carne do homem lá no Jardim do Éden, na queda do homem. Isso está em João 3, 14 e 15. Nós vimos quando Jesus falou para Nicodemos, né? Aí, na verdade, é uma explicação, né? Jesus disse para o Nicodemos: e do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado no madeiro, na cruz, para que todo o que nele crê tenha a vida eterna. Nós irmos para uma outra esfera, sair da esfera da carne, sair da esfera
terrena, saímos da esfera do velho homem, nós irmos para a esfera da vida eterna, a esfera do céu, tá? Então essa é a nossa única saída.